tarde, vereadores, vereadoras, público nos acompanha. Nesse momento faremos a confirmação do quórum. Vereador Ademir Norato, presente. Vereador Odinei Potelec, presente. Vereador Antônio Manuel, presente. Presente. Vereadora Leuda Silveira, presente. Vereadora Camilo Nascimento, presente. Vereador Dailton Feuzer, presente. Vereador Edson Lito Nascimento Paiol, presente. Vereadora Giovana Zanetti, presente. Vereador Pastor Jair Alexandre, presente. Vereador João Batista Belloli, justificado. Vereador Paulo Ferrarese, presente. Vereador Júlio Colombo, vereador Júlio Kaminski, presente. Vereador Macir Dajori, presente. Presente. Vereador Salésio Lima, presente. Vereador Valmir D'Agostin, vereador Zairo Casagrande, vereador Júlio Colombo, presente. Presente. Havendo quórum regimental e sob a proteção de Deus, iniciamos neste dia 26 de outubro de 2020, segunda-feira, os trabalhos da 77ª sessão ordinária da 4ª sessão legislativa da 18ª legislatura, conforme resolução número 10 de 2020. Solicito ao senhor secretário que faça a leitura da Bíblia. Salmos 69, versículo 1 e 2. Livra-me, ó Deus, pois as águas entraram até a minha alma. Atolei-me em profundo lançamal, em profundo lamaçal, onde se não pode estar em pé. Entrei na profundeza das águas, onde a corrente me leva. Solicito agora que faça a leitura do expediente. Requerimento número 432/2020, de autoria do vereador Ademir Honorato. PLC PE 19/2020, de autoria do prefeito municipal. Indicação número 555/2020, de autoria do vereador Zairo Casagrande. Indicações número 556 a 558/2020. Requerimento 433/2020, de autoria do vereador José Paulo Ferrarese. Requerimentos número 434 a 436/2020, de autoria do vereador Júlio César Colombo. Memorando número 366/2020, justificando a ausência do vereador Tita Belloli nessa sessão, conforme artigo 85, parágrafo único, alínea A, do regimento interno. Seria isso, presidente. Terminado o expediente, passamos ao horário político. Ressaltamos desde já as regras estabelecidas na portaria número 53/2020. Eu vou suspender a sessão, vereadores, por 2 minutos, para nós tratarmos de assuntos aqui concernentes à Câmara de Vereadores. A sessão está suspensa por até 2 minutos. Ok. Vereadores, nós recebemos um ofício do Executivo para que a Câmara encaminhasse um vereador para participar da Comissão Especial de Avaliação do Edital de Licitação sobre modalidade, que vai conceder ali o uso do restaurante, lanchonete, ponto comercial do skate park, ali no parque, é o Parque Municipal Alter Guide. Nós precisamos indicar um vereador que queira fazer parte dessa comissão especial de avaliação do edital de licitação. Algum vereador se manifesta? Seria alguém de obras ou fiscalização, de repente, né? Vamos colocar o Zairo, deixar o Zairo. Ok, vereador. Então vou deixar o Tita, o presidente, definir de repente um vereador. Ok? Mais algum vereador gostaria de colocar alguma coisa? Senão vamos retornar à sessão. Ok, podemos voltar? Retomados os trabalhos, então passamos ao horário político, pela ordem, com a palavra o vereador Antônio Manuel.
Declino. Declina. Pela ordem, vereador Arleu da Silveira. Declina. Pela ordem, vereador Dailton Feuzer. Declina. Pela ordem, vereadora Giovana Zanetti. Declina. Vereador João Batista Pelódio, justificado. Pela ordem, vereador Macir Dajori. Declina. Declina. Pela ordem, vereador Edson Lito Nascimento Paiol. Declina. Pela ordem, vereador Júlio Kaminski. Vossa Excelência dispõe de 3 minutos e 30, vereador. Obrigado. Boa tarde, senhor presidente, membros da mesa, vereadoras, vereadores, todos que nos acompanham pelas redes sociais. Senhor presidente, subo à tribuna por uma preocupação. Deve ter rodado também com os vereadores que a cidade de Florianópolis está tendo bastante aumento de casos de Covid. Os hospitais estão novamente recebendo bastante pessoas contaminadas. Tive o cuidado de conversar com uma residente em Florianópolis se realmente essa informação procede. Porque estão tantas informações, né? Fake news, que a gente tem que, antes de comentar, tem que buscar a certeza, né? De que a gente não está proliferando informações falsas. E essa pessoa, ela me deu a informação de que procede, ela identificou o nome da pessoa, o áudio, da pessoa que fez o áudio, identificou e deixou bem claro que realmente está havendo um aumento considerável de novas contaminações em Florianópolis. Por que eu falo isso? Porque na realidade não há, até me perguntaram outro dia se eu era a favor lockdown, não no lockdown, certo? Eu deixei bem claro o seguinte: a partir de agora, a partir do momento em que as coisas voltam ao normal, a partir do momento em que as pessoas começam a ter uma vida normal, elas precisam ter a cautela. Preciso ter cuidado, preciso ter consciência do que está acontecendo e da sua proteção. Então, eu só trago esse assunto para que a gente tenha uma reflexão, né? E todos nós sabemos o que isso efetivamente representa, mas precisamos também usar desse horário, desse expediente, para chamar a atenção de todos. Então, de fato, as informações que foram passadas procedem. E nós precisamos ajudar a levar informação, levar a conscientização, levar o cuidado a todos. A gente vê muita gente passando nas festas, fazendo alguns eventos, etc., e deixando de ter a cautela apropriada. Então, em razão disso, me senti na obrigação, na qualidade de vereador, né, na qualidade de usar um espaço tão importante quanto esse, para tornar público essa situação efetivamente. E ademais, senhor presidente, eu gostaria também que fosse considerado a possibilidade de a gente começar a abrir o plenário, fazendo a reserva de espaço para que as pessoas pudessem começar a participar efetivamente das nossas sessões, assim como a retomada das sessões presenciais, eu acho que mais do que nunca, na sua totalidade. A gente vê pessoas na rua que se protegem, mas ao mesmo tempo deixam de participar. Então, acho que mais do que nunca está aberto, deverá abrir, né, as sessões presenciais a todos e, concomitantemente, a abertura do espaço para que o público pudesse assistir às sessões, sempre reservando a cautela que é de praxe. Obrigado, senhor presidente. Pela ordem, vereador Aldinei Potelec, declina. Pela ordem, vereador Miri D'Agostin, declina. Pela ordem, vereador Ademiro Norato. Passa o seu tempo para o vereador Zário Casagrande. Pela ordem, vereador Paulo Ferraes. Vossa Excelência dispõe de 3 minutos e 30. Boa noite, senhor presidente, senhores vereadores, vereadoras, todo o público que nos assiste. Senhores vereadores, essa semana fomos na Secretaria Regional de Saúde para tratar daquele assunto daquela criança do Santa Catarina. E participando dessa reunião, na qual vai ter outra reunião juntamente com o SAMU para tratar disso, para definir isso, segundo reclamação dos próprios médicos do Santa Catarina,
quando se trata em regulação de leitos, que é o NIR, o Núcleo de Internação e de Regulação, quando se encaminha um leito, a solicitação de um leito aos outros hospitais de Santa Catarina, vamos citar um exemplo, o Hospital Santa Catarina solicita um leito para uma criança no Hospital Joana de Guzmão. O regulador do Estado, da Secretaria de Estado, que regula os leitos, ele solicita, quem sabe, uma cintilografia dessa criança que está internada ali, para depois transferir para o Hospital Joana de Guzmão. Meu Deus, Santa Catarina não tem esse exame. Às vezes solicita, tem que solicitar numa clínica particular, isso leva 3, 4, 5 dias. Enquanto isso, essa criança ou esse paciente fica internado, dependendo de recursos melhores aí para dar condições de vida. Então, essa é uma reclamação da regulação estadual na qual está fazendo isso, deixando os pacientes sem atendimento, apenas com atendimento regular do hospital, que na verdade ele está internado, aguardando o leito, na especialidade realmente que ele precisa, e recomendando novos exames para que esses pacientes sejam transferidos. Eu acho, vereadores, precisamos tomar posições duras, drásticas, à regulação estadual. Não podemos deixar pacientes, nossos irmãos, morrendo sem atendimento, porque há um regulador, há um médico regulador. A partir do momento que o médico encaminha um paciente a qualquer hospital de Santa Catarina, porque realmente está precisando do atendimento. E vem esse regulamento do setor de regulação do Estado, dizendo que precisa mais esse exame, precisa mais esse. E às vezes o paciente fica até 15 dias internado no mesmo hospital, aguardando que faça todos esses exames necessários para depois ser encaminhado. Então, acho que nossos deputados também precisam saber disso, que eu acredito que nem saiba disso, para poder tomar posição, como diz, dura, para que esse sistema muda. Porque parece que o governo do Estado, bom, já está afastado, mas parece que eles querem mesmo é deixar as pessoas morrerem na fila de espera. Seria isso, presidente. Muito obrigado. Pela ordem, com a palavra, vereadora Camilo Nascimento. Declina. Pela ordem, vereador Salésio Lima. Declina. Pela ordem, vereador Zairo Casagrande. Vossa Excelência dispõe de 3 minutos e 30, mais 3 minutos e 30 cedidos pelo vereador Ademir Honorato. Boa tarde a todos, senhor presidente, mesa, vereadores e vereadoras e aqueles que nos acompanham pela rede social. Meu assunto não poderia ser outro. Eu queria pedir então aos meus colegas, na votação do veto do meu pequeno projeto hoje, o PLC PL4-2020, que a gente vote contra este veto, dados os argumentos que eu pretendo apresentar. Então, este é meu único assunto. Antes disso, senhor presidente, eu acredito muito na palavra empatia, e a empatia é uma qualidade que a pessoa pode ter se ela se coloca na posição da outra pessoa que está sofrendo. Então, queria colocar de antemão minha solidariedade ao colega vereador, que está passando por uma situação difícil. Eu espero que, vereador Edson, que esse evento seja esclarecido e que Vossa Excelência saia mais fortalecido ainda na sua firme trajetória para os desafios que você terá pela frente. Então, até prova em contrário, o senhor tem a minha solidariedade, por gentileza. Toque aqui, ó. Tá certo? Voltamos ao meu assunto. Então, primeiro, esse pequeno projeto trata-se de um rebate na cobrança da taxa de lixo de galpões industriais. Por que que a Câmara aprovou por unanimidade, e eu peço que os vereadores não mudem seu voto? Primeiro, porque nós estamos cobrando um serviço inexistente. Então, lá na frente da cerâmica, a cerâmica deposita papel higiênico e está pagando uma fortuna de taxa de lixo. Não está se recolhendo lixo nenhum. Então, é uma taxa absolutamente indevida. Nós estamos cobrando do contribuinte por algo, por um serviço que não é prestado.
Então, não há lixo gerado. Perfeito? Portanto, não há o que se cobrar. A maioria das empresas, elas pagam o recolhimento do seu lixo industrial, pagam, devido à legislação ambiental, pagam a particulares. Então, veja bem, estão pagando duas vezes, para particulares, né, para dar a devida destinação, e para o poder público, que não presta serviço nenhum. Então, repito, por que que esse projeto é interessante? Porque ele põe em discussão a cobrança de algo que não existe. Por isso que eu entendo que os vereadores aprovaram este pequeno projeto por unanimidade. Bom, eu li o veto, eu li o parecer jurídico. E, na verdade, o senhor presidente, o senhor que era líder do governo naquela votação, todos esses argumentos que estão aqui são novos. Então, me estranha, o senhor como líder do governo, naquela época, não ter trazido esses argumentos. É como uma partida que está nos 48 minutos do segundo tempo, o juiz inventa uma regra nova. Aí não dá para aceitar, né, senhores? Bom, por que que não dá para aceitar? É pedido aqui nesse veto que se faça uma estimativa do impacto, né? Eu quero dizer para a sociedade que em dezenas de projetos aprovados nessa casa, muitos do executivo, nenhum deles trouxe essa exigência. Então, nós, vereadores, aprovamos durante toda a legislatura projetos sem essa estimativa de impacto. Agora, para este, tem que ter, vereador Potelec? Não. Pede também que haja medidas de compensação orçamentária. Isso aqui pode ser até uma coisa engraçada, porque nós estamos completando 4 anos de mandato, vereador Arleu. Nunca, em nenhum projeto do Executivo, veio isso aqui. O que estão pedindo agora? Ué, pode ser até uma coisa correta, mas eu nunca ouvi falar de dezenas de projetos aprovados aqui que veio essa tal de medida de compensação do orçamento. Cancelamento de despesas equivalentes, o mesmo argumento. Nunca foi apresentado. O executivo, o seu líder, nunca apresentaram isso? Ora, para mim é uma novidade. Eu estive na prefeitura, me coloquei lá com o secretário Celito, o secretário Wagner, disse tranquilamente que poderia retirar o projeto, vereador Miri. Coloquei para eles, vamos retirar o projeto, vamos discutir isso, vamos achar uma alternativa. Então, e não houve avanço. Não houve avanço. Por último, a questão do percentual de impacto. A questão aqui não é o impacto que causa. A questão é se nós estamos cobrando por alguma coisa que existe ou não. Então, não há recolhimento deste lixo. Está sendo cobrado por algo que não existe. Então, não se discute o impacto. Nós temos é que achar uma forma. Se lá na frente houver uma DIN, uma discussão jurídica, é plenamente aceitável. Porque há um parecer da Câmara e há um parecer do Executivo, jurídicos. Coisa que eu não entendo. Então, eu não vou aqui entrar nessa seara, não sou, né? Volto àquele jargão que eu usei o mandato inteiro. Depois que você se elege, passa a entender de tudo. Isso é uma lenda. Eu não entendo desse assunto. Então, se tiver que discutir qual o parecer jurídico é mais apropriado, não é da minha seara. Eu vou aqui pelo parecer da nossa casa, que julgou este pequeno projeto legal e constitucional. De novo, tem as correntes do direito, né, que temas controversos, você vai achar defensores de qualquer causa, para tudo quanto é lado. Então, eu peço o voto dos meus colegas que mantenham o seu voto, que a gente não aceite este veto, e se for o caso, ainda tem espaço para uma longa discussão. Tá ok? Muito obrigado. Pela ordem, com a palavra, o vereador Pastor Gênero Alexandre. Vossa Excelência dispõe de 3 minutos e 30. Senhor presidente, membros da mesa, senhores vereadores, vereadoras, público que nos acompanha pelas redes sociais, meu boa tarde a todos, shalom a todos. Também comungo do pensamento aqui do vereador Júlio Kaminski a respeito do Covid-19, com relação, muitas vezes, o descuidado com relação a esse vírus. Sei também, graças a Deus, que o nosso município aqui, hoje, estava vendo
alguns relatórios do mês de junho, julho, aqui em Criciúma, e naquela ocasião nós chegamos a ter quase 60 pessoas entre Criciúma e região nas UTIs aqui, né? Hoje, este relatório recebo diariamente, põe 5 pessoas na UTI em Criciúma e mais 8 pessoas de fora, né, de outras regiões. Lógico que isso nos dá uma certa tranquilidade, mas temos que continuar atento, cuidando, acho que manter todos os cuidados, usando álcool gel, usando, enfim, o distanciamento, a máscara, né, quando você está no meio de uma certa aglomeração de pessoas, enfim. Eu acho tudo isso é importante. Talvez a cidade de Florianópolis, a capital, vereador Kaminski, por receber um número expressivo de turistas, principalmente nesse período agora de feriado que ocorreu, e praia, enfim, há um descuidado geral, né? Mas graças a Deus a população de Criciúma está bem consciente, né, dos cuidados que deve ter, né? E a economia, graças a Deus, está indo muito bem, que era necessário abrir a economia, hoje as lojas já podem estar aberto para que o público possa ampliar um pouquinho o número de atendimentos nas lojas, abrir os eventos, né? Hoje parece-me, a informação que eu tenho, que os eventos podem ser 40% da capacidade do local. Então, tudo isso eu tenho certeza, lógico, não esquecendo a questão do distanciamento, álcool, gel, máscara, enfim, mas tudo isso vai dar vai alavancar a economia do município, né? E graças a Deus aqui Criciúma está caminhando. Vejo o aglomerado de pessoas até no final de semana aí no centro, nas lojas, né? Então isso nos dá sim uma certa alegria, por um lado, de ver que a economia está funcionando, né? O lado econômico da cidade, mas também, sem dúvida nenhuma, nos deixa um pouco preocupado com relação ao próprio vírus, né? Esperamos que logo chegue a vacina, né, no Brasil, que a Anvisa possa aprovar e que essa vacina chegue, principalmente que ela possa chegar aqui para os grupos de risco, para os idosos, que são importantes que eles possam se vacinar. É isso, senhor presidente. Obrigado pelo tempo. Com a palavra o vereador Júlio Colombo. Vossa Excelência dispõe de 3 minutos e 30. Senhores vereadores, vereadoras, público que nos assiste, eu gostaria de falar mais uma vez que o GAECO bateu na Prefeitura Municipal de Criciúma. Mais uma vez, pelo que eu acompanhei, a Prefeitura faz uma licitação e quem executa a obra é a própria Prefeitura. Ora, nós já temos que arrumar uma salinha para o GAECO lá na Prefeitura Municipal de Criciúma, porque são 2 milhões para cá, 2 milhões para lá, e tudo acaba estourando na Secretaria de Infraestrutura, e a gente não vê uma tomada de decisão do Executivo no sentido de apurar essas prováveis ilegalidades. É isso, senhor presidente, é triste a gente chegar aí com esse número de pessoas indiciadas, com esse valor astronômico de possíveis irregularidades. Nós, como vereadores, fiscalizadores e a própria imprensa deveria estar dando uma atenção maior a isso, porque isso é dinheiro do contribuinte, isso é dinheiro que lá na frente vai fazer falta. Então, é mais uma vez a minha tristeza, minha indignação com essas operações, no sentido de que a gente não vê o executivo tomar frente a essa situação, até para justificar para a sociedade. Quem acompanhou lá o julgamento do governador, eu acompanhei atentamente, a omissão
também, por omissão, também se é responsabilizado. Ok? Boa noite, obrigado. Terminado o horário político, passamos agora para o grande expediente. Solicito ao senhor secretário que faça a leitura das matérias. Requerimento número 432/2020, autor Ademir Honorato. Envio de expediente ao prefeito municipal para que informe, conforme decreto SG número 1132/133/2020, o que já foi apurado pela sindicância das supostas irregularidades no tocante aos atos e fatos que também culminaram em ação penal que trata sobre contratos firmados no âmbito da administração municipal referente à iluminação pública, caso já tenha sido concluída, qual o resultado? Encaminhar o respectivo relatório final. O requerimento está em discussão. Não havendo quem queira discutir, o requerimento está em votação. Os favoráveis permaneçam como estão, os contrários se manifestem. Aprovado por unanimidade. Indicação número 555/2020, autor Zairo Casagrande. Construção de passagem elevada de pedestre na rua Arcângelo Meller, de frente à Igreja Católica, bairro Santa Augusta. Indicação número 556/2020, autor José Paulo Ferrares. Colocação de um abrigo de ônibus na Avenida João Alexandre Bonfante, de frente ao Santinho Lanches, bairro Liberdade. Requerimento número 433/2020, autor José Paulo Ferrares. Envio de expediente ao prefeito municipal para que informe se há possibilidade de construção de uma faixa elevada para a travessia de pedestres na Avenida Montenegro, de frente à Igreja Deus e Amor, nas proximidades da Casa 1152, bairro Vila Manaus. O requerimento está em discussão. Não havendo quem queira discutir, o requerimento está em votação. Os favoráveis permaneçam como estão. Os contrários se manifestem. Aprovado por unanimidade. Indicação número 557/2020, autor José Paulo Ferrares. Pavimentação asfáltica na rua Bonfante Filho, bairro Vila Floresta, Floresta 1. Indicação número 558/2020, autor José Paulo Ferrares, pavimentação asfáltica da rua Salvenir dos Santos, bairro Recanto Verde. Requerimento número 434/2020, autor Júlio César Colombo. Envio de expediente ao prefeito municipal para que encaminhe a esta casa a relação de impostos devidos e pagos em forma de extrato totalizado por tipo de imposto estadual, federal e municipal. O requerimento está em discussão. Vou discutir, senhor presidente, rapidamente. Com a palavra, então, o vereador autor, Vossa Excelência, dispõe de 5 minutos. Na realidade, para a gente ter conhecimento, a gente sabe que houve a pandemia, a gente sabe que houve prorrogação de pagamento de impostos. Eu até havia feito um requerimento antes do que eu falava em tributos. E tributos, o vereador Júlio Kaminski sabe, eles se dividem em impostos, taxas e contribuições. Aí eu não vou entrar na questão aqui porque o secretário não quis responder adequadamente, então eu fiz questão de falar em impostos, ou seja, INSS, Criciúma Prev, PIS e Confins, porque a gente se preocupa bastante com endividamento, né? A gente sabe que nós temos aí na parte de tomada de empréstimo cerca de 140 milhões de reais, não calculando aí a variação cambial. A gente sabe também da carência que esses empréstimos têm, mas a gente não sabe exatamente quanto é que nós devemos de impostos, né? Impostos esses que a gente pede individualizando, porque somando 140 milhões de empréstimos, 209 milhões de precatórios, que a princípio tem que ser quitado até 2024, e mais os impostos,
somando-se com um orçamento de 1.278 bilhão, a gente vai ter exatamente a capacidade do endividamento que o futuro prefeito vai arcar. Então é nesse sentido que a gente pede esse esclarecimento. Obrigado, senhor presidente. O requerimento continua em discussão. Não havendo quem queira discutir, o requerimento está em votação. Os favoráveis permaneçam como estão, os contrários se manifestem. Aprovado por unanimidade. Requerimento 435/2020, autor Júlio César Colombo. Vide expediente ao prefeito municipal solicitando informações sobre as seguintes ruas do bairro São Luís: Domingos Neto, Epitácio Pessoa, Lodovico Mário, Nilo Peçanha, Travessa Zoraide João Mendes. Existe um projeto de pavimentação dessas ruas? 2. No caso de resposta positiva ao questionamento anterior, qual o prazo para início das obras? O requerimento está em discussão. Não havendo quem queira discutir, o requerimento está em votação. Os favoráveis permaneçam como estão, os contrários se manifestem. Aprovado por unanimidade. Requerimento 436/2020, autor Júlio César Colombo. Envio de expediente ao prefeito municipal questionando se há possibilidade de realizar a manutenção da rua Viriato Francisco Miranda, localizado no bairro São Simão, bem como das vias públicas adjacentes. O requerimento está em discussão. Não havendo quem queira discutir, o requerimento está em votação. Os favoráveis permaneçam como estão, os contrários se manifestem. Aprovado por unanimidade. Seria isso, presidente. Terminado o grande expediente, passamos para a ordem do dia. Solicito novamente a confirmação do quórum. Vereador Ademir Norato. Presente. Vereador Aldinei Potelec. Presente. Vereador Antônio Manuel. Presente. Presente. Vereador Arleu da Silveira. Vereadora Camilo do Nascimento. Presente. Vereador Dailton Feuzer. Presente. Presente. Vereador Edson Lito Nascimento Paiol. Vereadora Giovana Zanetti. Presente. Presente. Vereador Jair Augusto Alexandre. Presente. Presente. Vereador Paulo Ferrarese. Presente. Presente. Vereador Júlio César Colombo. Presente. Presente. Vereador Júlio Kaminski. Presente. Vereador Moacir Dajori. Presente. Presente. Vereador Salésio Lima. Presente. Vereador Miri D'Agostin. Presente. Presente. Vereador Zário Casagrande. Presente. Vereador Arleu da Silveira. Ausente. Vereador Edson Luiz Nascimento. Ausente. Vamos lá. Em única discussão e votação, o veto total aposto pelo prefeito municipal ao projeto de lei complementar do Legislativo número PL-CPL 04/2020, de autoria do vereador Zairo Casagrande, que acrescenta o parágrafo único ao artigo 394 da Lei Complementar número 287, de 27 de setembro de 2018, que institui o Código Tributário do município de Criciúma. A Comissão de Justiça e Redação, única que delibera sobre vetos, opinou pela legalidade e constitucionalidade, encaminhando-se à deliberação em plenário. Em discussão, então, o veto total aposto ao PLCPL 04/2020. Não havendo quem queira discutir, está em votação o veto total aposto ao PLCPL 04/2020. Como voto, vereador Ademir Norato. Contrário. Vereador Aldinei Potelec. Contra. Vereador Antônio Manuel. Contra. Contra. A vereadora Arleu da Silveira, não se encontra no momento. Vereadora Camilo Nascimento. Contra. A vereador Dailton Feuzer. Contra. Vereador Paiol, não se encontra no momento. Vereadora Giovana Zanetti. Contra. A vereador Jair Alexandre. Contra. Contra. Vereador João Batista Belloli, justificado. Vereador Paulo Ferrarese. Contra. Contra. A vereador Júlio César Colombo. Contra. Contra. A vereador Júlio Kaminski. Contra. Contra. Vereador Moacir Dajori. Contra. Contra. Vereador Salésio Lima. Contra. Contra. Vereador Miri D'Agostin. Contra. Contra. Vereador Zário Casagrande. Contra. Vereador Arleu da Silveira. Contra.
Contra. O vereador Paiol. Contra. Ah, tá. Não é? Ok. Tu jura? Então não foi contabilizado, não foi computado o voto do vereador Leu. O veto foi derrubado por unanimidade. Quer registrar sua presença? Quer registrar sua presença? Questão de ordem cedida ao vereador Paiol. Senhor presidente, desculpa, mas eu recebi uma ligação, fui obrigado a me assentar para atender e o meu voto também é contra, senhor presidente. Ok. Questão de ordem cedida ao vereador Arleu da Silveira. Também votaria contra o projeto, mas tive que também me ausentar com o telefonema da mesma maneira. E quero justificar a minha presença. Ok, justificado. Questão de ordem cedida ao vereador Zário Casagrande. Senhor presidente, o meu pedido é para que esta casa envie mensagens de condolências à família de Francisco Borges, que faleceu por Covid e meningite. E trata-se de um cidadão muito, mas muito benquisto na nossa cidade. Obrigado. Será atendido, presidente, vereador. Em única discussão e votação, projeto de lei do Legislativo PL 83/2020, de autoria da vereadora Camila do Nascimento, que institui reserva de vagas para mulheres em situação de vulnerabilidade econômica decorrente à violência doméstica e familiar nos editais de licitação que visem a contratação de empresas para a prestação de serviços continuados e terceirizados do âmbito da administração pública municipal direta, autárquica e fundacional do município de Criciúma. A Comissão de Justiça e Redação opinou pela legalidade e constitucionalidade. As comissões de obras, de adequação e de fiscalização opinaram pela aprovação, encaminhando a deliberação em plenário. Em discussão, o PL 83/2020. Com a palavra, a vereadora autora Camilo Nascimento. Vossa Excelência dispõe de 10 minutos. Boa tarde, presidente, vereadores, vereadoras, as pessoas que nos acompanham pelas redes sociais. Bom, como eu, presidente, esse projeto ele tramitou por todas as comissões e ele institui a reserva para vagas para mulheres em situação de vulnerabilidade econômica decorrente da violência doméstica e familiar. Nos editais de licitação, eles vão conter uma cláusula que estipula a reserva de vagas para as mulheres em situação de vulnerabilidade econômica decorrente da violência doméstica e familiar. Essas reservas terão um percentual de 5%, em resumo do projeto, e é importante dizer que as mulheres terão as suas identidades guardadas em sigilo pela empresa. O que eu queria deixar claro com esse projeto é que nós não estamos criando privilégios, nós estamos aqui reduzindo as desigualdades sociais. A gente sabe que o número de violência contra a mulher vem crescendo absurdamente em todo o país, em Santa Catarina também, é um dos estados que registra maior número de violência contra a mulher. A questão da pandemia tem aumentado bastante esses números também, e a gente entende que o governo federal cria políticas públicas voltadas para que esses números diminuam, e nós precisamos contribuir, os estados e municípios precisam contribuir, criando uma legislação de proteção e apoio a favor dessas mulheres. E no sentido também de promover esse enfrentamento, essa lei vem de acordo com o artigo 3º do caput da Lei Federal 11.340, de 2006, que é a Lei Maria da Penha. Em nível municipal, ela vem somar com a Lei 7.412, de 19 de março de 2019, que institui a Semana Municipal de Ações Voltadas à Lei Maria da Penha nas escolas de ensino fundamental, séries iniciais de ensino médio, públicas e privadas, que, se não estou enganada, do vereador Miri D'Agostinho. E também a Lei Municipal 7.444, de 30 de maio de 2019, que fixou a restrição para exercício de cargos com comissão e de confiança no poder público municipal. Queria pedir a contribuição ao voto favorável nesse projeto aos colegas vereadores. Muito obrigada. O PL 83/2020 continua em discussão. Não havendo mais quem queira discutir,
PL 83/2020 está em votação. Como voto, vereadora Admira Norato. Favorável, vereadora Junei Potelec. Não vota. Vereador Antônio Manuel. Favorável. Favorável, vereadora Arleu da Silveira. Favor, vereadora Camilo Nascimento. Favor, vereador Leito Feuzer. Favor, vereador Edson Lito do Nascimento Paiol. Favorável. Vereadora Giovana Zanetti. Favorável. Vereador Pastor Jair. Favorável. Favorável, vereador Paulo Ferrarese. Favorável. Vereador Júlio Colombo. Favorável. Favorável, vereador Júlio Kaminski. Favorável, vereador Moacir da Jori. Ausente, vereador Salésio Lima. Favorável, vereador Miriam D'Agostin. Favorável, vereador Zário Casagrande. Favorável. O projeto foi aprovado por unanimidade. Questão de ordem cedida ao vereador Admiro Norato. Senhor presidente, a minha questão de ordem é só pedido para mandar mensagem de condolência para Terezinha Silva, lá da nossa região. Será atendido, presidente. Muito obrigado. Terminada a ordem do dia, não havendo mais nada a tratar, encerramos os trabalhos da presente sessão, convocando os senhores vereadores para a próxima, dia 27 de outubro do ano corrente, no horário regimental. Boa noite a todos.